Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. Para quem não me conhece ainda, o meu nome é Damiana Silva e no vídeo de hoje vamos fazer esse barradinho, um mini coração. Olha só, ficou bem delicado. Eu fiz aqui na cor branca também. Esse aqui, ó, achei lindíssimo. Eu coloquei aqui no pano de prato com o tema Natal. Achei que ficou maravilhoso. Eu espero que você também goste. E para você conseguir fazer esse barradinho, começando e terminando da mesma forma, você tem que fazer o número aqui de caseados, múltiplos de 4 mais 1. Deixa eu te mostrar aqui como é que você vai fazer a contagem. Ó, começou o seu caseado aqui. Você já vai contar esse primeiro quadradinho. Esse primeiro é o mais um que eu acabei de falar. A partir desse aqui, você vai contando de 4 em 4 até o final do pano de prato. Eu vou contar aqui até o finalzinho para você ver que dá super certo. Então, esse é o mais um e 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E 1, 2, 3, 4. Tá? Contando dessa forma, não tem erro. Você vai conseguir fazer certamente. Então, vamos lá para o nosso passo a passo. Eu vou usar uma linha de tex 295 e a agulha 1,75. O meu caseado está pronto, ele foi feito com 3 correntes de separação e na parte do canto tem 6 correntinhas. O link do caseado está na descrição. Para começar o barrado, eu vou colocar o meu pano de prato do avesso, mas na última carreira eu vou cortar a linha, porque eu quero que a última saia do lado direito, tá? Então, vou fazer aqui a minha laçada. Venho aqui na parte do canto e vou contar essas correntinhas, ó. Uma, duas e três. Na terceira, eu entro e prendo com um ponto baixíssimo. Vou subir aqui 6 correntes. 3, 4, 5 e 6. Essas 6 correntes, 3 equivale a um ponto alto e 3 é de separação. Faço a laçada, entro aqui, ó. No pontinho do caseado e faço um ponto alto. Esse próximo quadradinho eu vou preencher. Então, eu vou pegar dentro da correntinha, faço um ponto alto. Na próxima, faço um ponto alto. E na próxima, faço um ponto alto. Em cima do ponto do caseado, faço um ponto alto. 3 correntes, venho aqui no próximo pontinho do caseado e faço um ponto alto. Então, esse quadradinho eu vou preencher também. Você vai seguir essa carreira dessa forma: preenche um quadradinho, o outro fica aberto. Preenchi uma, duas, três, e aí venho aqui, ó, no ponto do caseado, faço um ponto alto e já vou preencher esse próximo espaço. Se você quiser pegar dentro do espacinho aqui, é só colocar 3 pontos altos, mas eu acho que pegando na correntinha, o trabalho ele fica mais firme. Cheguei aqui no final, fiz as 3 correntes. Agora eu vou contar aqui de baixo, ó. Uma, duas e três. Na terceira corrente eu entro, faço um ponto alto, vou subir 3 correntes e virar o trabalho. Venho aqui nessas 3 correntinhas e vou colocar um ponto em cima de cada uma das correntes. Aqui na segunda e aqui na terceira. Em cima desse primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto. Agora, sem fazer corrente de separação, eu faço a laçada e nesse próximo quadradinho aqui, eu vou colocar 13 pontos altos.
dois, três, pronto, completei aqui, ó, 13 pontos altos. Agora eu faço três correntes, venho aqui nesse próximo espacinho e faço um ponto baixo, assim. Uma, duas, três correntes laçada. Venho aqui, ó, nesse próximo espaço e de novo eu coloco 13 pontos altos. Eu vou fazer aqui esses 13 e volto para te passar uma dica em relação ao ponto folgado e o ponto apertado. Pronto, completei aqui, ó, mais uma vez os 13, faço as três correntes, venho aqui no próximo espaço e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, e aí eu já vou passar aqui para o próximo espaço e fazer os 13 pontos altos. Nessa hora, você coloca aqui, ó, o seu barradinho aqui na mesa e veja se ele tá retinho, assim, ó, que nem o meu está. Se por acaso o seu tiver assim, ó, levantadinho, tipo assim, é porque o seu ponto ele é apertado. E ele sendo apertado, você vai aumentar essas correntes, ó. Aqui eu coloquei 3 e 3. Se o seu ponto é apertado, você coloca aqui quatro correntes e quatro correntes. Agora, se você colocou aqui na mesa e ele tá assim, tipo encolhido, ó, aquele babado, sabe? Tá bem assim. É porque o seu ponto é folgado. Aí você, ao invés de colocar três correntes e três correntes, você vai colocar só duas ou apenas uma. Você faz uma corrente, faz um ponto baixo, uma corrente e passa para o próximo, tá? Então, eu vou completar aqui a minha carreirinha, ó. Nesse quadrado, eu coloco 13 pontos altos, prendo aqui com um ponto baixo depois das três correntes, faço mais três correntes, 13 pontos altos. E assim eu sigo até o final. Pronto, chegando aqui no final, eu terminei o meu último ponto alto e aqui tem o último espacinho. Então, eu faço uma laçada sem corrente de separação, pego aqui, ó, no último ponto alto e faço um ponto alto. Agora, nessas correntinhas aqui, eu vou trabalhar um ponto alto para cada uma das correntes até que complete quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Então, se você contar aqui, ó, de baixo para cima, você está exatamente na terceira correntinha. Aqui eu faço uma corrente para prender, vou cortar a minha linha para a gente fazer a última carreirinha. Se você não quiser cortar a sua linha, basta você virar o seu pano de prato e fazer tudo que eu vou te mostrar agora. Cortei a linha e aqui eu faço a minha laçada de novo. Ó, então, como eu já te falei, se você não vai cortar, você vira o seu trabalho. Aqui, eu vou pegar na terceira correntinha da parte de cima e faço um ponto baixo, que é exatamente, se você não cortou, você fez uma correntinha. Então, essa uma correntinha equivale já a esse ponto baixo, tá? Aí, você vem aqui, ó, no próximo ponto alto e faz um ponto baixo. No próximo ponto alto, um ponto baixo no próximo, ponto baixo no próximo, e aqui nesse primeiro ponto alto dos 13, aqui ó, você entra e faz um ponto baixíssimo. Agora faz a laçada e vamos trabalhar pontos altos. Vamos contar aqui os pontos altos, começando por esse que eu fiz o ponto baixíssimo. Então, um, dois, três. No quarto ponto, você entra e vamos trabalhar pontos altos. Um, dois, três, quatro,
cinco, seis, sete e oito, todos dentro do mesmo ponto, ó, oito pontos altos. Agora você conta aqui, ó, os pontos altos aqui da base, um e dois. No terceiro ponto você entra e faz um ponto baixíssimo, aperta, faz a sua laçada. E agora você vem aqui, ó, do finalzinho, vai contando aqui os pontos altos do final, ó, um, dois, três e quatro. Nesse quarto você entra e faz oito pontos altos também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Agora você vem no último ponto. Aqui, ó, no último ponto alto, entra e faz um ponto baixíssimo. Aperta sempre. Agora, eu venho aqui, ó, na primeira correntinha dessas três e faço um ponto baixíssimo. Na segunda correntinha, um ponto baixíssimo. Na terceira correntinha, outro baixíssimo. Nesse ponto baixo, eu faço outro baixíssimo. E aí, passo aqui para essas outras três correntes, ó. Na primeira, entro, faço um ponto baixíssimo. Na segunda, um ponto baixíssimo. E na terceira, um ponto baixíssimo. Em cima do primeiro ponto alto dos 13, outro baixíssimo. E aí, vamos começar de novo. Você faz a laçada e conta os pontinhos aqui, ó. Começando por esse que eu fiz o ponto baixíssimo. Um, dois, três e quatro. Aqui no quarto você entra e vamos trabalhar oito pontos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Deixa eu ver aqui, vou conferir. 2, 4, 6 e 8, tá certo. Agora eu vou contar aqui, ó. 1 e 2. No terceiro ponto eu entro, faço um ponto baixíssimo, faço a laçada e aqui de baixo eu vou contar, ó. 1, 2, 3 e 4. No quarto ponto eu vou trabalhar os 8 pontos. 2, 3, 4. 5, 6, 7 e 8. Agora eu venho no último ponto, faço um ponto baixíssimo, aperto, e aqui nessas correntinhas e no ponto baixo, você já sabe, ó, ponto baixíssimo para cada um dos pontos. Na primeira corrente, na segunda, na terceira. Em cima do ponto baixo, outro ponto baixíssimo. Na primeira corrente, na segunda corrente, na terceira corrente. Em cima do primeiro ponto alto, outro baixíssimo. E aqui eu já começo tudo de novo. Ó, no finalzinho, você vai dar uma arrumadinha nos seus pontos, porque, ó, veja bem, tá bem encolhidinho, né? Mas é só você fazer isso, ó. Você dá uma giradinha nesses pontos assim e puxa. Dá uma giradinha e puxa. E aí vai ficar assim o seu barradinho. Então, quando eu chegar no final da carreira, eu volto. Cheguei aqui no final, venho aqui, ó. Depois do último ponto alto, eu venho aqui nesse último ponto, faço o ponto baixíssimo. Venho aqui no ponto alto e faço um ponto baixo, próximo, ponto baixo no próximo também, e aqui no último, um ponto baixo. Aqui eu faço uma corrente para prender, vou cortar a linha e vou te mostrar o arremate, ó.
Como tem duas linhas aqui bem próxima, é só virar aqui para o avesso. Você pega uma das linhas, pega num pontinho aqui de trás, ó. Traz a linha aqui para trás. Pega em outro pontinho qualquer. Vou pegar aqui bem próximo, ó. E trago a outra linha. Agora, é só você fazer três nozinhos, que é o suficiente. Não aperta demais para não repuxar o ponto. Dois. E o terceiro. O terceiro eu já posso apertar um pouco mais. Vou cortar aqui bem no pezinho, ó. Pronto. E tá prontíssimo o meu barradinho. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.